Boa noite a todos, todos os queridos e queridas que estão aí, muitos amigos e amigas. Bom, é, ao, não ao contrário, mas um pouco diferente das conversações que rolaram, até porque o André é um fotógrafo, né? E ele vai falar, imagino que também sobre sua trajetória. E a gente vai começar essa conversação um pouco diferente. A gente não vai passar direto para a fala do André, não. Conhecer um pouco do André a partir do seu trabalho do André Leon, tanto imagens de guerra que é um trabalho que especialmente ele já desenvolve há mais de 15 anos de conflitos armados na Síria, na Líbia, na Somália, como também algumas imagens realizadas mais recentemente aqui no Brasil. Trazer aqui nesse né, percurso do André que é um parceiro que eu conheci há alguns anos num bom encontro aí em São Paulo por ocasião de um de um amigo em comum, a Cíntia. Hum. E o André é um cara que é uma testemunha ocular. Né? Algumas vezes que a gente se encontrou, ele narrou alguns episódios da... do percurso dele. Né? E é um pouco disso que eu achei também bacana ele trazer aqui, como é que é essa relação com, com, com o conflito, com a guerra. A gente vive toda essa retórica, aí do, essa narrativa de guerra aos vírus. Então, André, Sim. dá uma porrada aí que eu sei que você... Você gosta disso e manda ver. de tudo, né, cara João, tenho um carinho enorme por você, cara, né, um respeito, admiração mesmo. Obrigado por essa oportunidade. Nós fotógrafos, né, é, principalmente nós fotógrafos que trabalhamos perto de momentos muito íntimos para as pessoas que viram essas imagens, eu acho que talvez uma das coisas que eu eu gostaria de salientar, né, sobre essas imagens é que é todas essas pessoas, todos esses indivíduos estavam em momentos muito íntimos da existência deles, no, alguns dos mais íntimos, como por exemplo a própria morte do próprio indivíduo, deles próprios ou de alguém muito querido, né? E que essas pessoas por alguma por algum motivo elas aceitem ou ignorem, no, no assim, sabe? Às vezes elas podem até não aceitar, porque eu duvido que eu não sei se eu aceitaria, mas talvez eu pudesse desligar uma chavinha é que eu ignorasse a presença de um fotógrafo no momento, no momento tão íntimo, de uma dor tão profunda, né, de inseguranças, de incertezas de, né, Enfim, de um fotógrafo naquele momento. Eu costumo dizer que a última coisa que possa servir na vida dessas pessoas naquele momento é uma fotografia. Muitas delas precisam de um remédio, de uma de um um pouco de ar, enfim, de uma mudança radical na vida delas, tá? Porque a, tó, muitas vezes a mudança mais radical, o evento mais radical, o da morte, ele se pronunciou ali de forma, né? Tão óbvia, né? Que aí eu tento reproduzir isso nas minhas imagens, né? E, enfim, então eu fico lisonjeado de poder falar sobre isso. Nós fotógrafos temos dificuldade de falar sobre isso porque nós queremos que as nossas imagens já se pronunciem, mas às vezes, principalmente hoje, talvez isso não seja tão possível e aí nós fotógrafos temos que acabar falando também, participando do debate. É, por exemplo, aqui é, nesse momento que é uma, uma ferramenta fantástica que pode trazer pessoas para cá que realmente estão interessadas em em refletir, em questionar, em estar contra ou, ou ajudar a levar o carro a favor, mas também aparecem imbecis que por um acaso é, colocam coisas de Hitler ou de sexo ou enfim, como é que a gente vai lidar com isso? Eu não, eu não acredito que o higienizar, você, assim, ah, vamos aqui higienizar a nossa sala de conversa, tirar todos esses imbecis para lá e vamos nós aqui então nos resumia a uma bolha de pessoas que, né, por um acaso comum de, uma, de algum, algum comum. Eu acho que a higienização não, não dá para ocorrer. Na hora que nós saímos na rua, essas pessoas vão estar tá lá e é lá na rua que elas estão votando, que elas estão comprando, que elas estão impedindo, enfim, prejudicando a existência do coletivo, né? Então isso é, eu acho que é, isso é importante. É, eu sou do interior aqui do Estado de São Paulo de Botucatu, é, aqui a, quando havia eu tinha 18 anos de idade eu fui viver na Noruega, né? E na Noruega eu assim imigrante mesmo, imigrante trabalhando de qualquer coisa do que aparecesse até que fui né, me, me formando ganhando maturidade na minha vida e acabei com já tarde né, 30 30 anos de idade é, fazendo fotografia de conflitos e essas fotografias de conflito hoje eu acho isso é muito um momento muito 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 delicado da nossa do, do, da nossa do nosso diálogo porque parece que por exemplo já né no, no, no momento né, da, no início da, da cultura cristã, os papas discutiam, olha, nós devemos ou não usar imagens para, para explicar a nossa doutrina, a doutrina cristã. Naquele momento o papa disse: olha, se nós não usarmos a, a, a imagem, ela vai ser para o um analfabeto o que a letra é para o, o, o alfabetizado. Porém, hoje, me parece né, que ainda é assim, a imagem por exemplo através de memes ou através de, de encontros assim começou a ter um efeito muito, muito profundo na vida das pessoas as pessoas hoje se comunicam através de fotos de, de memes de selfies e tal porém ocorre um analfabetismo político um analfabetismo emocional um analfabetismo né de, empático mesmo das pessoas em que no final as imagens acabam quase que causando mais prejuízo do que é, ajudando, né? Nós temos uma, uma sociedade do, do entretenimento, do entretenimento que acaba que tudo vira espetáculo, né? E eu me pego o tempo todo refletindo sobre se o trabalho que faço ele está contribuindo para esse para essa esse entretenimento, esse ruído todo, né, que nós temos hoje, ou se ele realmente está contribuindo ou se aproximando das pessoas, né, sensibilizando as pessoas para que elas possam é, tomar decisões, elas possam é, refutar afirmações que elas, né, enfim, que elas possam agir no mundo, né? Então, esse é o meu trabalho, né, de, de fotógrafo de que está ali e eu acho que é uma coisa assim que todo indivíduo como no meu caso né mas é, que se propõe a se expor fisicamente a, aos efeitos né de uma guerra que no pior dos casos pode ser a morte é, tanto do, do, mesmo do profissional esses indivíduos quase que inevitavelmente eles têm em si um otimismo que esse otimismo é de que talvez essas imagens venham realmente a contribuir. Porém, como eu disse, eu não sei se isso é se é o caso. E, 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 e nesses encontros eu gostaria que essas pessoas que estão aqui hoje, na verdade, é, me contradissessem, pudesse dizer, olha, vendo essas imagens, vou, o que eu sinto, o que eu penso, de que forma eu passo a agir, né? É, e eu, eu quero que as pessoas, na verdade, mais me questionem do que eu agora fazer um discurso sobre o que é ou não fotografia de guerra. Né? Um pouquinho, eu queria que você falasse um pouco, você falou um pouco dessa trajetória né, como fotógrafo de guerra. Como é que você vê essa narrativa da, da guerra ao vírus? Isso né? é um discurso que Estados têm utilizado. Uhum. É uma guerra? Não é uma guerra? O que, é que você entende por isso? então eu acho interessante esse discurso da guerra ao vírus, né? estamos combatendo um inimigo invisível, então e muitas pessoas porque eu te tenho a vivência de guerra, como é, me faz essa pergunta, você acha que isso é uma guerra ou não? e eu tentei encontrar realmente uma analogia, aqui, alguma coisa que seja similar a uma guerra, a guerra as guerras elas acontecem porque os mecanismos de, de, de solução de conflitos eles deixaram de funcionar. O diálogo, a economia, a política, a sexualidade, enfim, a cultura, eles já deixaram de funcionar. Então, duas ou três ou várias partes acabam umas atacando a outra, né? E os efeitos dessa dessa do, da, da malfunção, né, desse desses mecanismos, acabam se transformando na guerra. Na agora, né, se eu fosse analisar o que está acontecendo, eu vou colocar um paralelo entre o que está acontecendo agora com uma guerra, eu diria que né, o, a única coisa que nós temos em comum aqui é que, no final das contas, esses mesmos mecanismos que deveriam, em teoria, estar contribuindo para que nós pudéssemos atravessar essa crise de forma coletiva e solucionando os problemas causados por essa crise, não estão funcionando. Não vou... por vários motivos e acaba que hoje nós estamos tendo mais vítimas vítimas por exemplo principalmente nas classes mais baixas né? nas classes mais baixas no sentido né? material não estou dizendo baixas em outro sentido mas na, na, nas, nas mais vulneráveis com as pessoas em maior expostas a vulner... já vulneráveis essas vítimas estão se... Sendo, né, são, estão sendo vitimizadas exatamente porque os mecanismos não estão funcionando, não estão conseguindo dar conta do recado. Mas é só aí, é, é aí que acaba o, a analogia entre o que nós temos hoje e uma guerra. Porque o, o fato é que o vírus, esse vírus não tem uma agenda. Esse vírus não tem uma agenda religiosa, esse, esse vírus ele não tem uma, uma agenda comercial, ele não tem uma agenda política, ele não está buscando o um inimigo. Tá? Ele não quer fazer mal. Ele é um fato objetivo. É o vírus. E tratar o vírus agora como algo que seja um inimigo, ele, ele, é, ele é só um artifício, acaba se transformando apenas um artifício para que os interessados do, na sociedade, ou o governo Governo, capital privado, é, enfim, grupos religiosos, acabem usando um vírus como um, um ponto né, de, de atração, para que eles possam orbitar esse ponto de atração e um atacar o outro. Então, aqui, ok, olha, é o governo que não está resolvendo, ou é o capital privado que não está ajudando, ou são as ideologias religiosas, enfim, esses todos acabam orbitando o vírus, né? Para se atacarem e para se autodestruir. Então, o vírus não tem uma agenda, o vírus não é um inimigo, o vírus é um fato concreto, o vírus é um fato concreto que precisa ser solucionado. Agora, é, no momento em que, por exemplo, partindo agora de, um, de, um, de uma perspectiva de ação, né? o, aqui, né, uma das consequências desse vírus agora. É obviamente a insatisfação popular. As pessoas vão começar a protestar nas ruas, é, outros problemas pré-existentes, né, que nós não conseguimos resolver antes, por exemplo, como o racismo, é, falta de emprego, enfim, vários outros desses problemas, eles vão acabar sendo potencializados pela existência do vírus. Então, nós vemos hoje nessas né, manifestações é, nos Estados Unidos, é, as manifestações aqui no Brasil. Porque uma, uma nas manifestações nos Estados Unidos é interessante, ela surge do racismo. Porém, nós temos que com, é, lembrar que neste exato momento o desemprego nos Estados Unidos está batendo recorde. Então nós temos cada vez mais pessoas insatisfeitas com as próprias condições de vida que elas têm nesse momento, que vem causada pela ineficiência e pela ação genocida do governo americano. Então esses vão se potencializando nesse problema. Agora, como é que então essa, no, no, o discurso de guerra? Ah, nós temos que combater um inimigo invisível. Porém, no momento em que a própria população aceitando o discurso de guerra parte para cima contra o governo, por exemplo, é, manifestando e as manifestações se transformam em algo violento, aí o discurso de guerra, o, o governo coloca no bolso e fala, não, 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 temos que ser pacíficos. Sabe? Então, esse discurso de guerra, ele é oportunista, ele é tão ou mais oportunista que o próprio vírus, porque ele só é usado quando ele serve para controlar o medo das pessoas. Mas ele não serve, por exemplo, pra, no momento em que a população se organiza, se, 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 se prepara e no final entra em ação contra o governo. Então aí ó, o, o movimento antifa é um grupo terrorista. Mas espera um pouco. Até agora que o governo falou que olha não temos que combater o vírus e uma das formas de combater o vírus é todo mundo saindo na rua e trabalhando porque se nós ficarmos em casa as pessoas vão morrer de fome. Aí as pessoas vão lá não morrem de fome mas morrem de vírus ou perdem seus empregos porque elas não podem produzir da forma como o capital espera que elas produzam e aí o que acontece elas vão lá vão lá protestar na rua quebram as vidraças fazem né, o, uma, um movimento de corpo a corpo contra a polícia e aí não então vocês são um grupo terrorista. sim aí já sabe esse para você ver que esse discurso de guerra ele não se sustenta ele é só oportunístico ele é ruído ele não, fa... Ele não permite que as pessoas pensem de verdade no que está nesse momento acontecendo. Nós temos um fato concreto, que é o vírus, que precisa ser solucionado através da ciência e de ações sociais e políticas concretas. E temos para evitar que, entre outras coisas, as pessoas não fiquem entre morrer de vírus ou morrer de fome. Né? É. André, só mais uma questão, depois de passar a bola para a gente fazer mais uma conversação, até. Você está uhum. aqui no Brasil para cobrir a, a questão do COVID para um jornal norueguês, né? Que você trabalha eventualmente. Como é que você vê, esse papo? Você é um jornalista, né? O seu trabalho é um trabalho de um trabalho jornalístico através de imagem. Uhum. queria que você falasse um pouquinho é, sobre essa questão hoje do, de, o, do que é que representa o jornalismo, né? O que é que qual o lugar que ele ocupa, né? Como você Ué. se vê com o jornalismo, com o jornalista? Ué. O jornalismo tem, tem um, assim, olha, o jornalismo clássico do, daquele jornalista do repórter que sai na rua, fala com as fontes, se expõe ao risco, é, enfim, né, que, que bate de frente com, com o, o, né, o status quo, né, revira né, o, que, o que está intencionalmente, é, né, convenientemente, no caso, arrumado. Esse repórter ele tem cada vez menos espaço dentro do jornalismo hoje, é, por várias questões. Eu acho que a principal delas é, é a econômica. Né? Os jornais hoje já não têm mais condições de financiar o trabalho de repórteres assim, porque o trabalho de repórteres que trabalham dessa forma custa caro. É muito caro você poder enviar um repórter manter um repórter trabalhando com um tema durante alguns meses é muito caro você conseguir fazer com deslocar um repórter é, ou e um fotógrafo é, é muito caro e os jornais hoje eles já não têm mais esse dinheiro acabou acabou não quer assim as famílias que são proprietária desses jornais desses meios de comunicação elas continuam muito bem obrigado porque elas pegaram todos todo lucro desses jornais, dessas instituições que nascem, né, do, da revolução da imprensa, enfim, que nascem com realmente o objetivo de serem é, jornalistas. E aí eu não estou falando sobre se elas são isentas ou, né, enfim, não vou entrar nessa discussão. Mas o fato é que as famílias, por exemplo, aqui no Brasil, é, uma, uma revista odiada que até agora foi muito odiada, mas de repente já não é tão mais odiada, mas deveria ser sempre odiada é a, a revista Veja, a família Chivita continua muito bem, obrigado. Venderam, né? Venderam uma, uma, uma empresa por bilhões de dólares e abandonaram os empregados, os empregados não, né, Com uma fração daquilo que eles tinham de, pela, pela venda. Eles poderiam ter pago todos os empregados, preferiram deixar os empregados que, que haviam produzido toda, né, o capital deles na mão. Enfim, o jornalismo, isso acabou, praticamente acabou. Agora, o que surge disso para tapar esse buraco é o opinionismo. Então, você tem hoje é, uma, um, um, é, repórteres, até que antes eram bons repórteres, agora só dando opinião não saindo na rua dando opinião dando opinião olha ah, o que eu acho disso é, o tempo todo apenas reproduzindo aquilo que o status quo né aqueles os representantes do status quo produzem por exemplo não é à toa que por exemplo aqui no Brasil o presidente Bolsonaro ele tenha tempo interesse e até saco para encontrar jornalistas de manhã tarde à noite por quê ele encontra os jornalistas de manhã para que os jornalistas falem dele à tarde. Ele encontra os jornalistas à tarde para que os jornalistas falem dele à noite. Ele encontra os jornalistas à noite para que os jornalistas acordem falando sobre ele de manhã, sabe? Porque e ele nunca ele nunca está um passo atrás do jornalismo. Ele na verdade está ditando todo o diálogo. Ele está, diálogo não. Ele está ditando toda a, a fala, né? A gente só está o tempo todo reproduzindo o que o, o que o Bolsonaro disse, o tweet que ele produziu. e Ou, por exemplo, aqui no Brasil, agora, uma coisa horrível, né? É, ministros do STF, hoje eu estava vendo aqui a, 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 o canal a CNN para ver um ministro Barroso com, um, teve uma hora, uma hora disponível numa quinta-feira à tarde, na situação que o Brasil está agora, uma hora para ficar dando uma entrevista para a CNN que só manteve ele. No ar durante uma hora, porque ele, eles tinham audiência para isso. Porque se eles não tivessem audiência para isso, tem lá um, um termômetrozinho que fala assim: olha, caiu a audiência, corta a entrevista. Então, no final das contas, nós estamos produzindo informação que não está gerando é, conhecimento, não está gerando é, argumento, é, possibilidade de que as pessoas realmente argumentem através dos fatos mas através da opinião de pessoas que estão dando opinião a respeito de praticamente tudo. Né? Então, é, é, esse é um grande problema. Esse é o do jornalismo. O jornalismo hoje, é, por exemplo, eu acho que é muito interessante pensarmos lá atrás com Walter Lippmann, que disse que a crise da democracia ela é causada por uma crise do jornalismo. Se o jornalismo não conseguir produzir um jornalismo de qualidade, a primeira é, vítima disso vai ser a democracia. Boa noite a todos e a todas. Aqui é meia-noite é quase meia no é quase uma, uma hora. Bem, eu não vou debruçar sobre o valor orístico da imagem. Ela indiscutivelmente é, vale. Como prova de vida e de morte, e não há dúvida nenhuma que aquilo que, tem, que, o, que o André tem fotografado tem esse valor indesmentível. E, portanto, o André, melhor que ninguém, pode até debruçar sobre o conteúdo dessas imagens. Uh, agora, eu, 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 eu queria mais falar de um aspecto que eu considero relevante e que resulta dessa história do, do jornalismo, uhum. o tradicional e o, o atual, o contemporâneo, como quer. É. Uhum. Eu, eu, eu acho que o tradicional, não há dúvida nenhuma, para já, ele estava confinado à sua materialização do jornal, fundamentalmente o jornal. E mais tarde a rádio. isso, só muito posteriormente, através da televisão. Vamos admitir que estes três aspectos, que é a imprensa, que é o jornalismo em geral, que é até o. Até podemos falar num livro. E da rádio e da televisão, eram eles que socializavam, através dos diferentes continentes, com diferentes desenvolvimento, a palavra, o significado da palavra. Que, efetivamente, tinha depois manifestações corpóreas, objetivas e subjetivas, na mente, na psique e no corpo de cada um. Portanto, em termos de comportamentos individuais e coletivos. Tanto que aquilo que se chama ação coletiva, fundamentalmente no fenómeno das revoluções, revoluções que tiveram maior impacto. Como a Revolução Russa, ou a Comuna, a Comuna de Paris, menos, mas a Revolução Russa, ou outras revoluções que vieram a seguir. Portanto, a função do, do jornalismo era uma função, vamos admitir, eh, sobretudo, pelo, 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 não era necessariamente a partir da imprensa eh, patão, da imprensa Estado, mas da imprensa com, que conflituava, da imprensa que reivindicava, da imprensa que cria a Revolução. É bem evidente que, eu posso dizer que os jornalistas os jornalistas eram fatores, ou eu diria, sujeitos de educação, de aprendizagem, de formação e por aí fora. Mas onde não, onde não aprende, ou, ou seja, onde não emergia somente o conhecimento, mas também a informação e informação e conhecimento que dava força para a própria ação coletiva. Ah, agora eu acho que estamos num momento histórico completamente distinto. É, no sentido em que a, a palavra e o seu significado estava nas mãos do jornalista, como produtor de informação e de comunicação, agora você, em termos de tecnologias de informação e de comunicação, você tem milhões de jornalistas em interação através das redes sociais, sobretudo das, das redes sociais. E Quer dizer, cada pessoa per si sente-se no propósito, no desejo, na capacidade, na possibilidade de ser jornalista. Eu não, não é jornalista, de ser ator, de difusor de imagem, de notícia e de conhecimento. Tanto que aquilo que se passou nos Estados Unidos. Quem foi a pessoa que claro, claro, Não sabe. Hum. Ah, pronto, mas enfim. Ah, peço desculpa. Malista isto é o ou Cristal, mas não é que estou a dizer... Uhum. Eu penso diferentemente, ou seja, não obstante você ser o homem que percebe muito mais do que eu pela, pela tal situação, fato em, em, eu em prática e de, eu diria de carinho de, e até de providência da, daquilo que é o jornalismo na guerra. É. Tem uma, uma uma José, né? Eu acho que isso é, é importante uma um ponto ressaltado né? quando você diz que o, a experiência do jornalista ela é ela não acaba e não, não, ter, não, não começa e não termina só no jornalismo ali ela também né, reflete na sociedade enfim o grande problema disso né, eu acho que no jornalismo de hoje é que acaba transformando o indivíduo jornalista né as emoções ou as intenções desse jornalista, elas acabam superando muitas vezes nessa indústria do entretenimento né, o, o, o assunto principal. Por exemplo, se nós formos falar e aí eu, se nós formos falar sobre, sobre a guerra da Líbia, e aí eu vou lá e mostro uma foto que eu tenha feito na Líbia, as pessoas vão querer saber de mim como eu me senti estando naquele lugar. Né? Você, como é que você enquanto fotógrafo se sente estando nesse lugar? Aí se eu por um acaso estiver interessado em responder essa pergunta, acabo que eu me transformo no personagem e não a guerra da Líbia. A guerra da Líbia se transforma só num pano de fundo para que eu possa servir de... Eu, eu acabo sendo o protagonista. Eu me transformo no protagonista, no protagonista daquilo. E quando você fala que, por exemplo, todos hoje podem, de alguma forma, ser jornalistas, é, por exemplo, produzir e, é, produzir material, é, conteúdo, colocar nas redes sociais ou com, compartilhar isso através do celular, enfim, né? é, Eu acho que é interessante, por exemplo, na, na questão cultural, nós temos, por exemplo, né, Agora já até um pouco saiu de moda essa câmera, mas temos, por exemplo, uma câmera GoPro, né? Que é uma câmera muito pequena, que ela inusitadamente assim fala, assim, olha, ela te permite Produzir imagens de ângulos inusitados, que você fala, olha, posso colocar essa câmera num lugar ou usar isso ou aquilo. Porém, o próprio slogan dessa câmera não é produza imagens inusitadas, mas é be a hero, seja um herói, mostre para as pessoas, mostre para o mundo que você está protagonizando algo heróico, tá? Algo heróico. E, o heró... e enquanto eu estiver o tempo todo protagonizando algo heróico, e essa seja a minha intenção o tempo todo, eu não vou dar atenção para o verdadeiro assunto. Por exemplo, no caso, é... se eu fotografo, se eu filmo pela rua uma pessoa, é... uma, uma pessoa negra sendo vítima de um policial que o está assassinando. Com o joelho no pescoço, né? Talvez, se essa pessoa não tivesse um telefone celular na mão, talvez essa pessoa poderia ter salvo a vida daquele, daquele, daquele indivíduo, sabe? Ter naquele momento tido uma ação realmente efetiva que seria empurrar pelo amor de Deus empurrar se você vê uma pessoa morrendo na tua frente sendo assassinada na tua frente e se elas estivessem realmente preocupadas com a vida daquela pessoa ela teria largado a câmera ou né e fala assim quantas vezes isso assim na sociedade injustiças vêm combatidas ali no lugar e na hora que aquela injustiça está sendo cometida né agora aquela pessoa por exemplo olha hoje pessoas filmam Outras pessoas sendo assassinadas. E aí, eu não estou dizendo que a intenção dessa pessoa que filmou tenha sido ruim. Não estou tentando transformar o ato em nada pejorativo. Não, não estou tentando isso. Mas o fato é que alguém ali naquele momento viu uma pessoa sendo morta com, com um joelho no pescoço uma pessoa sem culpa, uma pessoa que já vulnerabilizada pela sua pela, pela cor da sua pele, né? Obviamente com o tratamento de uma polícia que é historicamente racista, e aí essa pessoa fez o quê? Fiz, fez um filme. OK. Esse filme fez, causou grandes manifestações nos Estados Unidos. Ótimo. Porém, se você ver hoje, se você for ver hoje nas manifestações dos Estados Unidos, o número de pessoas de manifestantes brancos já superem muito o número de manifestantes negros e é interessante que os manifestantes brancos eles não abdicaram do discurso do racismo de falar olha estamos aqui combatendo o racismo mas nós sabemos que o discurso hoje primariamente é anti-Trump é anti-Trump porque o fato é que hoje os brancos americanos que historicamente têm mais acesso ao emprego estão desempregados Estão tendo mais tempo, mais raiva, mais possibilidade para protestar. Enquanto que os negros, que antes eram mais desempregados, me, tinham menos voz na comunidade, eles continuam ainda hoje desfalcados, inclusive na hora de protestar contra o racismo. Até nessa hora eles estão sendo desfalcados. Então, assim, que, que hoje as pessoas tenham ou não. Máquinas fotográficas, celulares, sei lá, o que na mão delas, ótimo, todos podem ser jornalistas, mas em algum momento as pessoas não precisam ser jornalistas. Elas, antes de tudo, elas têm que ser cidadãs. E cidadãs, elas têm que ser, inclusive, sem medo de falar assim: olha, você está matando uma pessoa. O oh, é, posso só fazer uma pergunta? Mais é. nada. Quantas pessoas estavam à volta enquanto um estava a filmar? Quantas pessoas estavam lá juntos? Muitas, muitas. Ah, Mas é vimos, então, nós, meu caro. que nós vimos um vídeo. Então, meu carro, podem ver. O conceito é a espécie humana uhum. que viu e assimilou, e não é só a pessoa que filmou. Mas é, é José, né? Nós pois é, vimos eles muito... viu também se revoltar. Um estava é. com a câmera e não podia fazer nada os José, outros não tinham e lutavam contra a polícia nós vimos um vídeo nós vimos um vídeo ah, mas com certeza haviam mais vídeos claro. hoje quando você vê por exemplo nessas manifestações o número de, de celulares levantados é, é quase maior do que o de gás lacrimogêneo lançado pela polícia sabe é, então assim eu eu concordo eu concordo mas porém eu, enquanto fotógrafo profissional é, experiente, já aconteceu várias vezes na minha condição que eu tive que abandonar a minha câmera para tomar uma ação que não era de fotógrafo. Agora, o problema é quando o contrário acontece. O, o erro não está quando o fotógrafo deixa de ser fotógrafo para ser cidadão. O problema é quando o cidadão deixa de ser cidadão para ser fotógrafo. Quando o cidadão se vê seduzido pela ideia de que ah eu vou fazer eu vou, eu vou vou mudar a história às vezes você não precisa mudar a história do mundo ali você pode salvar a história da de vida daquela, daquele pequeno indivíduo que está sendo asfixiado com o um joelho no pescoço sabe é, então essa discussão é, é é assim onde é que está a nossa revolta onde é que está a nossa revolta as nossas revoltas a nossa revolta por exemplo agora as pessoas estavam fazendo hashtag de foto preta sabe como se isso e aí depois parece que assim é... ah se nós colocarmos hashtag black lives matter isso vai atrapalhar quem estiver lá no, na manifestação fazendo hashtag falei pelo amor de Deus as pessoas que estão na manifestação não tem que estar tá fazendo hashtag tem que estar tá, sabe empurrando a polícia para frente para trás desculpa sabe hashtag não empurra a polícia para trás a polícia não tira o pescoço não tira o joelho do pescoço das pessoas hashtag não tem essa força sabe simples assim então assim de uma perspectiva hoje de ação de ação essa indústria do entretenimento essa cultura do entretenimento ela está nos tornando e nos está desa, nos está, está desativando a nossa capacidade de indignação real isso é perigoso assim é, é e isso eu estou falando para você enquanto fotógrafo sabe enquanto fotógrafos deixa assim é mais ou menos assim olha por exemplo as pessoas falam você vai para uma guerra se uma pessoa precisar de ajuda médica o que que você faz eu digo se não tiver médico ao meu lado e eu tenho algum treinamento médico. Preciso ter. Se não estiver nenhum médico para ajudar aquela pessoa, eu a ajudo. Precariamente, mas eu a ajudo. Né? Porém, se tiver um médico ao meu lado, eu não faço nada. Eu faço a foto que eu tinha que ter feito. Pronto, acabou. Agora, essa, esse raciocínio, de alguma forma, tem que falar Cidadão, se você está numa manifestação e alguma coisa acontece, o que, que você faz? Se não tiver um fotógrafo do meu lado... né eu fotografo. Vamos supor. Agora, se precisar, realmente, eu vou lá e faço uma ação social, algo que o meu indivíduo, sabe, a minha, porque tem algo e isso é algo muito interessante também. Eu tenho refletido muito sobre isso. As pessoas se encontram na frente do Coliseu. Eu estou no Brasil agora, mas eu vivo na Itália, né? Toda vez que eu passo na frente do Coliseu, eu penso: Nossa, será que os romanos construíram isso aqui pensando que um dia teriam milhões de turistas do mundo todo fazendo fotos do Coliseu, achando que eles estão fazendo alguma coisa única. Imagina só se os romanos tivessem pensado isso. Eu fiz uma foto com meu celular na frente do Coliseu e acho que a minha foto foi única. Uau, eu sou alguém, eu existo. Né? Assim, fotografando o Coliseu. Agora, imagina se eu vou fotografar uma, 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 uma manifestação, e falo, olha, fiz uma, uma foto da manifestação porque estive lá. Uau, eu sou único, eu existo. Não, as manifestações são algo que não existem para serem fotografadas. Elas existem para mudar o status-quo das do, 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 da sociedade ou vira só vira só sei lá, né? Perdas de tempo, perdas de vidas. O André, eu vi uma entrevista sua faz um mês mais ou menos para o Bruno Torturra e naquela ah. ocasião você estava na Itália e estava fazendo um trabalho voluntário, né, ajudando as pessoas e etc. E não não prestei atenção porque não era o foco talvez naquele momento. Se lá estava no pico da da pandemia, uh, se você também tinha trabalhado como fotógrafo, né? Você falou na entrevista que estava lidando com coisas pessoais, estava lá é, fazendo esse voluntariado e também vivendo a sua vida. É. E aí eu fico pensando, vendo essas fotos que a gente viu aqui no começo, né, de contextos de guerra e etc. Nesse momento, nesses momentos é muito íntimos, né, como você chamou, que é a beira da morte, né, das pessoas. Como é que você pensa é, o fotojornalismo nesse, nesse contexto de pandemia, em que uh, tem uh, tem uma situação de vírus, né? então essas vítimas, essas pessoas que vão estar à beira da morte, elas não vão estar acessíveis a esse registro, né? essa naturalização da quantidade de mortes, né? porque vai se tornando uma estatística aos milhares. Ao mesmo tempo, são pessoas que não são vistas. Quando elas são vistas, enfim, é através de imagens fortes, como a do, do cemitério, né? com muitas covas e tal, os caixões fechados. E aí tem essa contranarrativa de que é das fake news, né, de que os caixões estão vazios, é, enfim, esse, todo esse, esse ruído de informação para minimizar o impacto da pandemia. Uhum. Então, eu queria saber como você pensa, pensa isso, pensa o seu trabalho num contexto uh, de pandemia? Para onde você olha quando você não não tem como? E não sei se você estaria interessado nessa hora em que não é uma guerra, né? De registrar a vítima. Valéria, é, eu, na Itália, na verdade, eu não estava fazendo trabalho voluntário, acho que você pegou é, lá no, no, no meio, mas assim, eu, eu me voluntariei, eu estava fotografando, naque, naquela entrevista com o Bruno, eu estava numa, no escritório do, da Defesa Civil, da cidade onde eu moro, né, na Itália, era o pico da pandemia. A cidade onde eu moro foi um dos centros, um, um dos epicentros, né? o epicentro na verdade, na região. É, a, a cidade havia sido isolada, ninguém entrava, ninguém saía. O, a, a, a movimentação no espaço público era terminantemente proibida. Só pessoas, é, por exemplo, do, da, da saúde pública, defesa civil, é, polícia e jornalistas podiam se movimentar. E eu falei que me havia me voluntariado, porque as pessoas ali elas não falavam inglês. E algumas indústrias eles precisavam falar com fábricas de máscaras, EPIs, né, equipamento de proteção, com a China. E como eles não falavam inglês, eles pediram para eu ser o intermediador e começar a falar, é, começar a traduzir e negociar. Porque apesar de trabalhar como fotógrafo, repórter hoje, a minha formação é de comércio exterior. Eu tenho bastante experiência na China. E aí, então, eu fiz isso. Foi só isso, esse voluntário. Mas o meu trabalho ali foi enquanto jornalista, fotógrafo. É, naquele momento, né, isento. Né, isento no sentido que eu estava fotografando é, uma, uma das coisas da Itália, né, que eu acho que é importante, as fotos, as imagens que saíram inicialmente da, da, da pandemia na Itália, mostravam médicos é, se esforçando absolutamente ao máximo para poder salvar as vidas dos pacientes, né, das pessoas que haviam sido infectadas. E isso, de alguma forma, começou a isentar o Estado da sua responsabilidade, porque assim, assim o, o Estado começou a falar assim, olha, é, ó, não é, isso aqui é inevitável, isso que está acontecendo agora. Nós não ninguém imagi, ninguém nunca imaginou que isso fosse acontecer então começou assim a se transformar numa numa fatal no num fatalismo bonzinho sabe ah estamos porém temos aqui os médicos e olha só os médicos o quanto eles estão cansados o quanto eles estão se doando enfim se formando essa narrativa coitadista sabe se eu posso usar essa palavra né? um coitadismo generalizado mas eu Falei, não, o Estado tem sim responsabilidade sobre isso aqui. Claro que o Estado tem absolutamente responsabilidade por isso. Porque senão, para que serve o Estado? Né? Eu, eu, eu não acredito no Estado. Mas já que temos, então, se é uma coisa que eu vou cobrar do Estado, é responsabilidade. Né? Mas, enfim, aí chega lá, eu, naquele momento, filmei, fotografei um senhor, um indivíduo, sendo abandonado em casa. Por médicos socorristas que eu estava seguindo, sabe? Médicos socorristas que eu acabei sabendo o nome, enfim, mas eu não. É, e, e publiquei isso, inclusive, teve um está tendo uma enquesta, como eles chamam na, na Itália agora, para entender o que falhou ali naquele momento, se quem é o culpado. Queriam que eu depusesse, é, inclusive mencionando o nome do médico. Eu, falei, eu não estou aqui para apontar o dedo contra um ou outro médico. A culpa aqui é do Estado. Né? É, depois eu posso passar um link desse vídeo para o João. Talvez o João consiga é, compartilhar esse link com esse vídeo. Mas, assim, é, eu não estou fotografando guerra. Você tem razão nisso. Mas, como eu havia dito antes, essa pandemia: se há alguma similaridade com, semelhança com alguma guerra, é a ineficiência do Estado a ineficiência dos, dos mecanismos que o estado esse estado autoritário usa para resolver conflitos e problemas que precisam ser resolvidos, né? Então eu não estou fotografando isso, por exemplo, no, no, na questão do uma foto que você mencionou do do cemitério, né? De várias de várias covas ou vários é, túmulos ou caixões, enfim. Eu não tenho a intenção, nunca tive a intenção de fazer essa foto. Ainda a foto que eu fiz foi de um estado é, aqui em São Paulo, por exemplo, é, que está, por, por exemplo, o que está que acontecendo aqui? Olha, como é que nós vamos resolver essa crise da, do, do COVID aqui? O COVID no Brasil teve status de crise apenas as duas primeiras semanas. A partir das duas semanas, se ganhou identidade de problema problema crônico. Assim, hoje, hoje, o Covid no Brasil já não é mais tratado como crise. Ele já tem uma identidade de problema crônico. E como é que nós tratamos qualquer problema crônico? Na, na questão da violência, o que, que eles fazem? Eles aumentam o número de policiais. Na questão do saneamento básico, o que, que eles fazem? Eles vão lá e aprofundam a calha do Tietê. Eles sabem que nunca vai conseguir... Eles, eles sabem que não, não estão interessados em impedir que o esgoto chegue no Tietê. Eles só aprofundam a calha do Tietê e pronto, acabou. Aqui no Brasil, o que eles sabem? Eles sabem que eles não vão evitar nenhuma morte. Então, o que eles estão fazendo? Estão cavando covas e estão aumentando o número de postos de, postos de leitos nos hospitais, como se isso fosse a solução. Né? A, a intenção é, não fazer, é proteger os indivíduos para que eles não se adoeçam. Mas não, eles falam assim: não, vá para o abatedouro. Nós sabemos que vocês vão morrer e nós vamos, vamos retardar o teu processo de morte e quando vocês morrerem, nós vamos enterrar enterrar vocês em covas baratas, baratas onde, por exemplo, tem uma foto minha, que um dos coveiros, ele pisa numa, numa, numa cova e afunda, numa cova, numa cova recém-feita, recém né? fresca, sabe? O governo próprio perde noção do quantas pessoas e onde ele enterrou essas pessoas e cai dentro de um, de, um, de um indivíduo, sabe? De um indivíduo. Então é esse o Estado, é esse o Estado que, que, que é responsável. O Estado, ele hoje, está fazendo o quê? Ele está aumentando. Ele aumenta o aparato que retarda o teu processo de morte e que elimina, de alguma forma barata também, o teu corpo. Na, isso em nome de quê? Da economia, da... Enfim, é mais ou menos. Não sei se você é de São Paulo, você vê aqui, sabe, o, o Tietê, por exemplo. O Tietê é um exemplo clássico disso. Por exemplo, assim, e, e uma coisa, no Brasil morreram agora, nós hoje superamos a Itália em número de mortos, mais de 30 mil mortos. Só que no, no, no Brasil, hoje, por exemplo, um problema crônico que nós temos, o da violência... Eu, os, nós brasileiros já não estamos mais no, nos importando com as 50 mil pessoas que morreram no ano passado, sabe, somadas as pessoas que morreram com tantos outros problemas crônicos que nós não conseguimos resolver, né? Ou não temos intenção sequer de resolver. Então a minha crítica é eu não estou fotografando guerra, absolutamente não, mas eu estou fotografando essa in esse desinteresse cultural, político, até espírito, espiritual no sentido, né? não estou falando de espiritual místico, tá? Não é místico, mas do espírito coletivo, né? Porque coletivamente nós não temos um estímulo para nos humanizarmos. Isso é, é isso que eu estou tentando fotografar. Oi. Ah. Olá, boa noite. Meu nome é Ariana. Tudo bem, André? Eu gostaria de saber como que você faz, porque assim, diante de tudo isso, desse registro, como que você faz para descansar o seu olhar, né, no meio de tudo? como que trabalha, porque querendo ou não, a fotografia ela tem esse trabalho de sensibilidade, né? E uhum. aí é o registro de fotografar aquele momento. E como que você faz para se distanciar disso e ter um descanso do seu olhar? Eu não faço. Eu acho, eu acho que eu não preciso disso, não, né, é De assim, de descansar o meu olhar. ou Assim, eu não acho que o, o que eu faço canse o meu olhar. É, e aí eu não acho que o, as coisas que vejo é, ou vivencio. Por exemplo, olha, eu vou, vou dar um exemplo para você. Talvez o que você esteja tentando dizer, se eu, se eu estiver errado, você me diga, por favor, se eu estou errado ou não tem alguma ligação com o conceito de trauma, né? Assim, como é que eu não me traumatizo, né, vendo isso tudo? É isso que você tá querendo dizer? Tem alguma tem relação a isso? Tem, tem uma relação com trauma, né? Porque conforme aqui tudo que você vê, você registra, vai captando imagens. Como que você ah. lida com isso, né, na vida? E também assim, como que a é, esse momento, por exemplo, de, de não é o um distanciamento do que você está uhum. vivenciando, né? Mas como que você não, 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 não se traumatiza com, com ah. o que você fotografa? É, então vamos deixar então claro que nós estamos o, o conceito de trauma ele está embutido dentro da tua questão, tá? Eu não acredito em trauma. Eu, assim, eu não, não só não acredito em trauma como eu contra-argumento a, o conceito de trauma, porque o que, que é o que é trauma? Né? Primeiro de tudo, não definir o que é trauma. Trauma vem da, da, da é uma linguagem que vem da medicina, né? que explica uma ruptura. Né? Então vamos supor, uma, um, um, se eu quebrar o meu braço, eu vou lá e vou ter um trauma. Eu vou para um médico e o médico vai avaliar a condição do meu trau, do trauma no meu braço e vai falar, olha, você vai precisar de um mês de descanso. Ou nós vamos precisar amputar o teu braço, né? dependendo do, do, da, da gravidade do trauma que eu sofri no meu braço, por exemplo. É, sendo uma coisa ou outra, eu precisando ficar uma semana com o braço enfaixado ou uma vida, o resto da minha vida toda sem o meu braço direito, isso para mim é um, é um evento histórico, histórico da minha existência. E eu vou ter que aprender a viver com aquilo. Eu vou ter que, olha, da próxima vez eu vou prestar atenção para não bater mais o braço, ou, na pior das hipóteses, eu vou ter que aprender agora a escrever com a minha mão esquerda, porque o meu braço direito não existe mais. Mas eu vou ter que dar continuidade à minha vida, à minha existência. Tá? É, porém, quando nós transferimos esse, o, o conceito de trauma, da, da linguagem médica, para a linguagem da psicologia, da psicanálise, da, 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 da mente do, do espírito, nós começamos a entender que o trauma ele tem cura, tá? Que por exemplo, uma vez que você rompeu alguma coisa, você nunca tem uma amputação que fale, olha, acabou, você vai ter que viver assim agora. Não tem, não tem retorno, né? Então isso da nossa, no para mim, é algo fundamental, porque por exemplo, por exemplo, você vê é, hoje na, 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 no conceito de trauma um soldado americano e o pai de uma criança iraquiana que tenha perdido o seu filho ele o, o, o conceito de trauma se pode se aplicar aos dois ah, um porque ele viu por exemplo o amigo morrendo ouviu uma blá blá, blá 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 e o outro porque perdeu o filho enquanto que não o soldado americano ele foi primeiro de tudo Pago, instrumentaliz... equipado, transportado, ele, foi... ele não sofreu nenhuma coesão, é... ninguém colocou um revólver na cabeça dele e falou assim: vai para os... o Iraque, quanto que o, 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 o pai, o filho, o, o pai daquela... de uma criança que tenha morrido, independente da, opos... da posição política e religiosa, ideológica, cultural desse pai, ele perdeu um filho, é irrecuperável. Nós não podemos colocar tudo mais ou menos, explicar que isso seja dor humana. Porque uma dor humana tem uma, uma, uma origem política muito, muito, muito clara e a outra tem, é, é passivo. Um pai passivamente previu seu filho sendo tirado por um, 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 fotó, um desculpa, fotógrafo, por um soldado que veio do outro lado do mundo. ali Agora, eu, enquanto, por exemplo eu enquanto fotógrafo principalmente enquanto fotógrafo brasileiro latino-americano é, o meu país né não foi com a, entrar em guerra contra ninguém né assim no, no iraque nesse caso né assim eu tenho esse distanciamento já cultural tá que eu falo assim não é o meu irmão não é o meu pai não é o meu vizinho não é o meu não é o meu co cidadão que está né praticando e sofrendo esses males, né? Isso eu estou falando da Síria ou de lá, né? O Iraque, enfim. Então eu tenho essa, eu tenho assim, olha, eu estou isento disso já de alguma forma, né? Agora a minha observação, aproveitando essa minha observação, eu eu aproveito isso para me aproximar ainda mais dos fatos, né? Me aproximo ainda mais do, do que está acontecendo, porque assim eu tenho essa obrigação. Né? Eu tenho, por exemplo, uma, uma, um espaço que talvez um fotógrafo, um jornalista americano, que tem o seu irmão, o seu pai, o seu vizinho matando ou morrendo, não tenha. Né? Agora, quando nós falamos, por exemplo, do Brasil, e o Brasil é algo muito interessante, porque, por exemplo, é, eu já eu fiz um trabalho no Brasil documentando a violência no Brasil. Comecei em 2012, continuo até hoje chama revogo e eu já fotografei mães por exemplo é, indo visitar seus pessoas em uma prisão mas aqui no Brasil eu fotografei a minha própria mãe indo a uma prisão porque meu irmão é presidiário então ter fotografado a minha mãe indo a uma a uma prisão visitar meu irmão né foi um foi algo que eu falei uau e agora né, e agora eu sei o que que a minha mãe vai passar na hora que ela entrar naquela salinha e ela tiver que ficar nua e tiver que agachar para provar para um, uma policial feminina que ela não está escondendo nada na vagina dela para entregar para meu irmão ou para algum outro algum outro detento, né? Então poder observar a minha mãe antes da entrada e depois da saída de um de um presídio, né? É mexeu comigo de forma muito mais próxima do que quando eu fui fotografar no Iraque ou no, na, na Somália ou seja lá onde tenha sido. Porém, observando a minha mãe, aquilo para mim foi um trauma próximo a uma amputação, como eu estava dizendo para você. Rompeu algo que eu falei: assim, "agora eu tenho que viver com isso." sabe agora entendeu é como é eu aí eu comecei a me sentir como aquele pai que eu estava mencionando para você é, então como é que eu respondendo a tua pergunta como é que eu me distancio disso eu não me distancio eu tenho que saber que se eu for usar o, o método do trauma o conceito do trauma para explicar as minhas emoções do, do, que doem e as que não o que ou que me causam raiva é, eu diria para você que são eventos históricos que não têm cura e que não quero que tenham cura, porque eu vou, por exemplo, carregar isso, por exemplo, eu, assim, eu não posso ver minha mãe passando por o que ela passou ou passa ainda hoje, né? Nesse momento ela não passa porque ela não pode visitar meu irmão no presídio por causa da COVID, mas enfim, é... são coisas que, se assim, eu falar, é isso e pronto. Eu perdi um braço. Né? Não tem cura. Não tem cura. Né? É isso. Eu, a pergunta que eu tenho é assim, direta. Talvez não seja simples, mas o que você considera arte anárquica libertária diante de tudo que você viu, tudo que você ouviu, tudo que você vê, a falha do Estado, a falha da do, da hegemonia econômica, né, e do status quo em geral. Então, o que, que é uma realmente uma arte? A gente pode chamar de uma arte libertária. Renan, assim, é... vamos pensar. Eu venho de um, né, uma. Eu não tenho uma uma formação teórica sobre o anarquismo, né. Eu vivi em comunidade, uma comunidade anarquista na Noruega e pra, é, sempre me vi né, como um anarquista e, mas de, uma, de um conceito mutualista né, de, um, de, um, de, uma, de uma vertente mutualista do anarquismo e o, e o essencial do acho que da vertente mutualista do anarquismo é a ideia até da abstinência tá? o, da abstinência no sentido de eu sei que posso, mas eu questiono se preciso, né? é... A questão é, eu sei que posso, mas preciso, né? É... Essa questão ela é fundamental dentro da... de uma vivência de uma comunidade é... mutualista, né? Por exemplo, nessa sociedade, nessa comunidade que eu vivi, né em Trondheim, é, você tinha, por exemplo, nós tínhamos abolido ali, porque tinham algumas pessoas que não tinham condições de comprar comida sequer. Isso na Noruega, mas não tinham condições, por diversos motivos. Então, nós tínhamos um, um, um banco de alimentação que era coletivo para todos. E aí eu estou falando de 500, 600 pessoas, né? E, por exemplo, você ia num, num mercado nosso que ninguém, não tinha dinheiro, as pessoas podiam retirar aquilo que elas precisavam para comer. Né? E quem, quem podia financiar aquilo? Nós financiávamos aquilo através do nosso trabalho, mas algumas pessoas não financiavam. Enfim, a ideia era que você pode tirar tudo aquilo que você precisar, mas o mínimo daquilo que você puder, né? Porque você vai você pode ter você pode pegar tudo que você precisar não tem problema mas tire o mínimo daquilo que você puder né? então é isso agora a, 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 o conceito do, do, do mutualismo né? agora falando disso da arte como é que eu vou transferir isso para arte né? é, hoje né, é, por exemplo no, no, no meu caso eu não me considero artista. Eu sou um fotógrafo que faz fotojornalismo. E o fotojornalismo, uma condição fundamental para que o fotojornalismo exista é que o fotógrafo, ele tem que estar no lugar e na hora em que os fatos acontecem. O fotógrafo ele não pode fazer fotojornalismo de depois ou de lado ou de longe. Ele tem que fazer na hora e no lugar, né? é porém, no início eu havia falado aqui que eu não tenho mais certeza se as minhas imagens elas estão contribuindo para a melhora ou para a piora do diálogo. E às vezes eu fico pensando se talvez as minhas imagens hoje elas não tenham, por exemplo, eu, eu tenho tenha que me concentrar mais agora numa numa perspectiva histórica dessas imagens, que elas no final das contas durem mais mais avante, né? Para que elas possam ser no mínimo históricas explicar a história e no quem sabe artísticas lá na frente para que pessoas consigam inclusive observar algum valor artístico nelas eu não sei isso é para para quem for se vier a ser avaliado lá na frente porque eu penso né por exemplo é... só para dar um exemplo né absurdo da Vinci não teria pintado a Mona Lisa se ele estivesse fazendo fotojornalismo, né? Ele teria que pensar que a Mona Lisa teria um valor histórico, artístico, se concentrado nisso. Mas aí eu penso, por exemplo, na questão da liberdade. OK. Eu posso tirar tudo que eu queira, tudo que eu precisa, tudo que eu precise, eu posso tirar dessa foto. Inclusive o valor artístico histórico. Ok, eu posso, mas eu preciso, eu preciso me concentrar nisso agora, porque os fatos, agora, por exemplo, quando é, pessoas são mortas, asfixiadas, né, com joelhos no pescoço, ou por exemplo, quando hoje, na cidade natal do João, no Recife, um menino de cinco anos de idade morreu por negligência da patroa da mãe que não deu atenção ao filho enquanto a mãe empregada foi levar ca o cachorro para passear e a, e, a, e a patroa permitiu que o menino ficasse sozinho e caísse do nono andar, né? Assim, é... eu acho que eu não posso. Eu, cê, você entende? Eu assim, eu posso, mas eu não preciso. Então, assim, libertário para mim, o que é libertário? É você não precisar, sabe? É você não precisar. É... E eu não preciso, nesse, nesse instante, de que minha fotografia seja artística ou histórica. Talvez fosse algo que eu pudesse estar me preocupando agora. Pô, poderia. Poderia. Mas talvez o momento em que nós em que nós estejamos agora eu acho que eu não preciso você entende eu posso me concentrar essencialmente no valor de agora dessa fotografia e deixar para que quem sabe lá na frente alguém queira dar a ela alguma questão, alguma qualidade artística, alguma qualidade histórica, sei lá eu, aí não é mais para mim, né? Então é isso, sabe? É, é cuidar do que eu posso tirar, aquilo que eu quiser, eu precisar, mas eu preciso, né? Acho que é isso. Beleza. É. André, deixa eu aproveitar um pouquinho. Você falou dessa questão do, do, do de uma certa valorização da obra, né? Você ganhou talvez, eu acho que é o maior ou mais prestigiado prêmio aí do fotojornalismo, que é o Robert Capa, né? É. Medalha de, medalha de ouro. Medalha de ouro. Pois é. é. O que é que para você significa isso? Ganhar um prêmio tem algum valor, alguma importância? Sabe, é, para explicar mais ou menos o que explica isso, eu tenho assim, eu tenho dois uma filha e um filho. Minha filha tem, vai fazer 13 anos de idade, e meu filho tem 10. Vai fazer, 11, vai, vai fazer 10 agora, dia 13 de junho. né? E, e lá em casa, na Itália, onde eles moram, é, eu coloquei, é, porque aqui ó, tem esses livros todos aqui não são meus. Tá? Eu estou aqui de favor na casa de um amigo. Eu não sou inteligente igual esse meu amigo que lê tudo isso aqui não mas assim é, lá em casa o que eu é, preferi fazer para fazer essas lives aqui foi colocar fotos de ami com amigos em campo né que amigos que eu se, porque assim olha a, a, se tem algo que é realmente fantástico né nesse trabalho são as pessoas que você encontra pelo caminho então, eu fiz assim, né? Uma coleção de várias fotos de amigos. E tive uma ideia, falou, uau, vou colocar, né? A minha namorada falou, coloque aqui a medalha que você ganhou, mais ou menos aqui atrás. Colocou numa moldura, eu coloquei. Tá lá. Aí, o meu filho detesta meu trabalho. E aí, eu tava vindo para cá e ele foi lá e falou assim, apontou assim com o dedo e falou, isso aqui é uma bosta, essa, essa, essa medalha bosta essa medalha, sabe? E é realmente assim, é mais ou menos isso mesmo, cara, sabe? É, uma, é, é assim, não existe prêmio suficientemente, suficientemente grande para explicar nada, sabe? Aliás, eu tenho assim, eu tenho até, falando agora, é, na época, por ocasião de ter ganho esse prêmio, aqui no Brasil, me convidaram para fazer uma entrevista naquele programa Roda Viva. Né? Eu estava em Nova York, que eu recebi lá o prêmio e falaram venha para o Brasil, me trouxeram de Nova York para o Brasil para fazer esse programa Roda Viva. Ah, eu vou, não tinha dinheiro para vir por conta própria, eu vou aproveitar e vou ver meus pais e tal. Né? Enfim. E foi tudo bem, blá, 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 aquela porcaria toda. Mas agora, agora essa semana, o diretor do, do, de jornalismo da Rede Cultura, é, me, me procurou, olha, vamos fazer aqui então, eu queria dar um espaço para você, uau, quero dar um espaço. Ah, legal, espaço, adoro espaço. Mas aí ele falou, olha, eu falei, olha, vamos fazer o Roda Viva, porque eu acho que o Roda Viva virou um programa de bundão, de gente bundona, sabe? Gente, de gente bundona. Eu falei, vamos lá, eu quero, quero ir e tragam as pessoas mais agressivas que vocês puderem encontrar, porque eu quero que essas pessoas agressivas, por exemplo, como as pessoas que estavam aqui escrevendo aqui, sabe que é uma coisa você conseguir ser agressivo, colocar falar de, de Hitler aqui online ou colocar, aparecer online se masturbando aqui agora, isso, isso é uma coisa. Agora coloque essa pessoa sentada na minha frente e aí eu vou falar, olha, essa é a imagem que eu fiz, essa aqui é a imagem que eu fiz, essa pessoa perdeu a vida desce dessa dessa forma, tá? Eu vou eu vou tentar contextualizar tudo que eu sinto sei imagino da melhor forma possível. Agora a tua condição essas pessoas aí eu falei como é que essa tu, esse teu ímpeto de vir aqui e no, no, nos atrapalhar como é que isso se explica moralmente para você, né? Aí o diretor da do, do, do jornalismo da da cultura falou que o Roda Viva não tem essa natureza. <laughs> então, assim, para falar comigo quando eu ganho um prêmio, blá, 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 sabe? Agora, eu não sou máquina de conhar prêmio. Eu sou fotógrafo. Eu quero ser entrevistado no, fotógrafo, no Roda Viva pelas, pelo trabalho que faço, não pelos prêmios que eu ganho. Você entendeu? E... Enfim. Mas é isso, Você não tem valor nenhum, é zero, entendeu? Zero. que tem razão meu filho, é uma bosta. É, eu, André, parabéns pelas fotos, eu fiquei emocionada com a apresentação dos slides. É, primeira pergunta, qual o objetivo desse jornal norueguês em te trazer aqui para fazer essa cobertura no Brasil? E a segunda questão é... Qual o lugar do medo na sua vida profissional? Assim, o jornal, o objetivo deles é produzir jornal e isso tem que ser assim. O jornal ele não tem que ter muito mais objetivo do que produzir jornal. Tá? Qualquer jornal que tenha o um objetivo simples e claro de produzir jornal já está cumpriu o papel dele, né? De que a informação venha diariamente produzida seja ela onde for e acho que é importante por exemplo uma das coisas é, que eu acho muito importante a, hoje nós vivemos esse mundo que tenha, que tem efeito a, as, as comunidades as sociedades né as culturas não estão nós não podemos nos isolar e a Noruega tem uma influência uma, uma um, dos, um um dos fundos de pensão um dos fundos não o fundo de pensão maior do mundo que eles usam, inclusive, para a Amazônia, o Fundo da Amazônia. É, tem grandes empresas norueguesas no Brasil, a Hidro, é, enfim. Né? Que, por exemplo, a Hidro, no norte do país, é, em Belém, recentemente teve um desastre ecológico. Então, acho que é importante que os, os, a sociedade norueguesa, ou seja lá eu qual for, conheça o Brasil e vice-versa. Né, que o Brasil também possa saber da Noruega mais do que ah faz frio melhor IDH do mundo bacalhau né? saiba mais do que isso tenha proporção por exemplo na, nas suas decisões políticas culturais do que aconteça então eu, eu se eu posso servir de, de, de intermediador essa e, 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 o, e o jornal assim, a senhora deixando claro eu sou freelance eu não, não sou contratado por nenhum jornal. É, fui eu que propus para esse jornal vir aqui. Eu, né? Então, assim, o interesse deles é, é produzir jornal e o meu interesse é isso aí que eu te disse agora. É, agora, a outra tua pergunta é que eu não lembro a, tua, a, a continuação da tua pergunta, desculpa, que eu acho que continuava. Ah, ah, como o, o medo ocupa algum lugar na o sua medo. vida, no trabalho? O medo, o medo é medo, Fran, eu acho assim, quem né, medo é medo, todo mundo tem medo. Né? O problema é com o que a gente vai encontrando, nós vamos encontrando mecanismos para poder lidar com o medo. Por exemplo, tem gente que é, consegue, sei lá, né, nunca superar o medo de andar de bicicleta, outras pessoas aprendem a pedalar, sabe? É, é, muitas pessoas acabam. É, mas o medo sempre existe. O meu medo, é, você se refere ao medo físico? medo de me machucar, por exemplo. Eu teria muito medo de cobrir qualquer guerra, sabe? Qualquer... É. Por exemplo, eu teria muito medo de me contaminar com o COVID nessa situação toda que você foi cobrir. É, então eu também tenho, né? Tenho muito medo também de me contaminar, mas é... mas eu faço, né? Mas eu faço. Tomo os cuidados que tem que fazer, tem que tomar. E, e faço agora o meu medo maior o meu medo seria por exemplo se eu contaminasse meus pais agora sabe é, então como é que eu para não arriscar a contaminar meus pais eu simplesmente não me encontro com meus pais eu só estou me encontrando com pessoas que estão tão potencialmente tão contaminadas quanto eu né mas por exemplo na Itália eu não encontrei com meus filhos eu não me encontrava com meus filhos é, me isolava. Então, talvez o medo é isso, né? Como é que você lida com medo? Enfrentando o medo. É, acho que só isso. Né? Eu vou repetir de novo o que eu gosto sempre, né? Quem tem cu tem medo, né? Quem tem cu tem medo. Todo mundo tem. Agora, como é que eu vou me encarar? Aliás, posso fazer uma uma coisa que eu acho engraçadíssimo. Um cara que falando de cu é, não, é, não é cool o que ele fala Mas é um cara engraçadíssimo Que eu já fiz uma Uma palestra com ele E a gente conversa Agora mais, muito mais praticamente Que ele ficou doente Não é anarquista, mas é comunista O Slavoj Zizek Acho vocês conhecem o Slavoj ah, Eu acho que ele tem Uma é, Uma a teoria dos vasos sanitários. Vocês conhecem a teoria dos vasos sanitários? Dele? Né? Que ele fala, por exemplo, que tem um, algo que, independentemente da cultura, independente da religião, do lugar, da geografia, sei lá, né? que todo ser humano fundamentalmente faz é defecar, cagar. Né? E aí ele pergunta, por que, que, já que todos nós fazemos isso, independente de raça, Coisa, enfim, de qualquer coisa, fazemos uma vez por dia mais ou menos, é, temos soluções tão diferentes ou quase iguais para resolver o problema que, por exemplo, né, eu, ele fala olha, temos por exemplo aqui mesa, eu tenho uma mesa. eu entendi que para é, falar ou para comer uma mesa ela é uma, uma, uma boa solução se universalizou a solução da mesa. Algumas culturas podem dizer: olha, num evento cultural, para lembrar os, lembrar os nossos ancestrais, nós podemos sentar no chão. Mas quando eu quero sentar e escrever uma coisa, a melhor solução é a mesa mesmo. Se universalizou isso. Porém, as privadas não se universalizaram. E aí ele usa três exemplos de, de privadas, né, para falar sobre as questões culturais. A primeira, ele fala a questão a francesa, que é. Quando o francês defeca, boom, cai na água, perde descarga, vai embora. Aí ele fala que isso é como os franceses resolvem a política deles, a guilhotina. Se não, der, se não der certo, eles vão lá, corta a cabeça, pronto, acabou. Eles não querem ficar discutindo muito problema. Eles querem resolver, porque se os franceses tiverem que discutir o problema, eles saem quebrando tudo. Né? Então é guilhotina mesmo. Então resolve logo esse problema, acabou. Né? Vamos pensar na vida. O, aí tem a solução inglesa, a anglo-saxã. Que a água chega bem lá em cima, né? E na hora que dá a descarga, a coisa fica blum, blum, rodando, rodando, rodando. E ele falei Isso é o parlamento inglês, que fica discutindo, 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 fazendo piada até resolver o problema, mas resolve o problema. E depois tem a alemã, né? A alemã, que o dejeto, né? a fezes, ela não cai na água, ela cai na, na, na cerâmica na frente, né? Que é, desculpa. A água fica na frente e a cerâmica atrás. Então o alemão não, não, não cai nem na água, porque ele fala o alemão ele tem que olhar o problema para ver se dentro do problema tem um problema. Na hora que o alemão observou que o problema não tem um problema, aí ele resolve o problema. Mas primeiro ele tem que resolver o problema do problema, né? E eu quando eu estava falando sobre isso foi numa palestra muito engraçada, falei caramba, eu sou brasileiro tem a versão brasileira disso, né? Qual é a versão brasileira? A versão brasileira é: nós importamos uma dessas soluções. No caso, nós importamos a francesa, né? Porém, o Brasil, nós não conseguimos viver sem o problema. Então, nós solucionamos os problemas, porém guardamos um pouquinho do problema para solucionar mais tarde. Né? No caso, a gente pega o papel e guarda o papel no cestinho, que a gente não sabe o que fazer com aquilo. Não sabe como é que vai. E se nós tentarmos resolver o problema como ele devidamente deve ser resolvido, nós entupimos o sistema. O sistema colapsa. Sabe? É mais ou menos, por exemplo, como o metrô aqui em São Paulo, que chega no aeroporto, mas só que não. Sabe? Ele chega perto do metrô, mas quando você chega no metrô, você precisa pegar um ônibus. Sabe? Você precisa pegar um ônibus, porque assim, não, né? É, ou por exemplo, agora no que, na questão da Covid, a mesma coisa sabe nós estamos solucionando o problema através do do tal lockdown, só que não aí fica o Brasil hoje discutindo se nós vamos manter o brasil meio aberto ou meio fechado sabe sim então assim como é que a gente vai resolver o problema hoje do Brasil? Com o Brasil meio aberto ou com o Brasil meio fechado ah, os, os políticos estão dizendo olha vamos ficar observando os números, mas que números os números são ide... são pessoas morrendo cara nós vamos observar observar os números se os números crescerem, nós fechamos mais se os números diminuírem, nós fechamos menos né cara isso assim é tão claro da nossa e aí é... e eu não estou aqui falando ah o brasileiro isso o brasileiro é aqui não estou falando que culturalmente nós acabamos então dando ouvidos ao ruído todo né o ruído todo para tratar a coisa assim se as pessoas forem ficar dando atenção aos números que vão subir ou descer nós não vamos conseguir solucionar um problema que na verdade tem a ver com nós tem a ver com nós mesmos sabe indivíduo de que forma hoje por exemplo o Brasil um país que é, se colocou extremamente dependente do Estado e aí porque o Brasil então nós somos um país de, extremamente dependente do Estado as pessoas ficam dando discutindo o Estado o tempo todo e acabamos não discutindo a, a crise sanitária com indivíduos que estão morrendo inclusive crianças no Brasil um, se não sei se é o único mas pelo menos para mim o único país que eu vi que recém-nascidos morreram de covid, sabe? As crianças muito novas de, né, morreram de uma de uma doença que não matou ninguém, nenhuma criança fora do Brasil. Sabe, nós temos as, esses, essas peculiaridades que se nós não tomarmos conta, a gente se afoga nela, né? É a mesma coisa, essa peculiaridade do cestinho de lixo. Se nós não tomarmos conta do cestinho de lixo, a gente fica com o banheiro fedido como se nós tivéssemos cagado pela, pelo chão. Se, nós, se, se todo dia nós não limparmos o cestinho de lixo, não adianta nada ter descarga. É, sabe? Não adianta nada ter um sistema de descarga. Né? Não, não, e, por exemplo, quando, quando, por exemplo, agora as pessoas estão discutindo, ah, né os conservadores imbecis, ah, isso aqui só mata pessoas que têm é, problemas pré-existentes eu acho interessantíssimo que esse vírus ele realmente ele prejudica mais as pessoas que têm problemas pré-existentes mas ele também prejudica mais e o Brasil é prova disso sociedades que têm problemas pré-existentes ele é oportunista no, no no organismo do indivíduo e no organismo social sabe ele prejudica tanto o organismo do do indivíduo mas também o, o, o organismo social então e eu acho que o anarquismo, no, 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 no caso, vamos voltar um pouco, talvez, agora do anarquismo. Por exemplo, eu falei isso com o João hoje, que agora está agora, tá esse movimento Antifa. O movimento Antifa, ele só existiu muito brevemente na história, o verdadeiro movimento Antifa, porque os comunistas e os anarquistas se uniram. Inclusive, deixando os anarquistas na frente, porque a bandeira preta está na frente. A, a, a vermelha está atrás né mas os, os comunistas traíram os, comuni os anarquistas a, a rodo né assim for, os anarquistas foram sempre traídos por todo mundo e hoje eu acho interessantíssimo que essa esquerda babaca brasileira fique fazendo assim, não nós não queremos anarquia eu, eu diria o seguinte aos anarquistas agradeçam falou só assim, ah, ainda bem que vocês não nos querem porque agora então nós podemos ser quem somos sabe podemos agir da, da forma como devemos agir, sabe? Sabe? Olha, muito obrigado que vocês não querem anarquia. Oh, wow! Estamos livres, sabe? Mais livres ainda. Então, assim, é, essa coisa é de, no, de nós podemos então pensarmos no, no organismo do indivíduo e do coletivo para que essas questões oportunísticas, sejam de um vírus ou seja lá o que seja, não consiga prejudicar, sabe? Não, não, não preciso, sabe? Então, eu não sei o que, eu acho que foi a Fran que perguntou o um negócio do medo. Acho que, Fran, o medo é você não precisar, sabe? Você fala assim, olha, tá bom. Eu, o que, que eu estou defendendo? Eu acho que talvez no, no final das contas o medo aconteça no momento que a gente tem alguma coisa, assim, por exemplo, eu, eu, eu tenho medo de perder meus pais, eu vou, eu preciso dos meus pais. Tá? Então eu vou cuidar dos meus pais, vou cuidar dos meus filhos. Que eu não quero perder meus filhos, não quero perder meus pais. Né? Agora, politicamente hoje, o que, que eu estou defendendo? O que, que nós estamos defendendo? O que, que nós temos tanto medo assim de, preserv... de perder que nós estamos tanto assim com medo de preservar? Que estamos esforçando, ignorando tanta coisa para preservar, sabe? Uma coisa é assim, olha, eu tenho medo, não vou, eu vou, eu vou defender meus pais. Vou proteger meus pais, vou proteger meus filhos, vou proteger o meu, a pessoa do meu lado. Mas fora isso, cara, o que, que, nós, o que, que a gente está protegendo, na verdade? Por que, que a gente está parado? Assim? Então acho que é isso, assim, né? Grandes lavórias de Jack, eu acho. Um cara, um cara bacana. Está doente, ficou doente, mas agora está se recuperando então aí eu queria saber como que como que seria ou como que é isso é, esse tipo de trabalho esse tipo de registro num, nos hospitais particulares assim se é possível chegar nos lugares onde a elite está uhum. né e é possível é possível é... E eu pretendo fazer isso também. Né? É, faz parte do, do, do meu objetivo. Mas eu tenho que ser sincero com você, que eu tenho dificuldade com isso. E aí é uma limitação minha. Tá? É, eu não tenho muito estômago, não. Mas é, é assim, é, é possível. É, tem um processo todo de autorização, de negociação, de tudo. Tá? Eu, eu conheço pessoas que fizeram. É, enfim e isso na verdade Silvio me remete também de novo né a crítica que eu estava fiz logo no início tem um posso dar um exemplo só dois minutinhos é, tem um, um diretor de cinema que eu adoro né que é o Inharito né vocês conhecem o Inharito né fez é, é, Torre a Babel é, de grams Grimes, é... um, ele fez agora, enfim, é um, é um diretor é, espanhol, desculpa, é, mexicano que fez muitas, é, Amores Perros, né, é... Birdman, né? vários desses filmes. É um, um, um diretor que eu adoro, né, eu acho que ele trata, explora a masculinidade de uma forma muito, muito delicada, muito bonita e, enfim. E o Inharito fez um projeto em Roma, em Roma, não, desculpa, em Milano, no Instituto... É... O Instituto de um perfume famoso aí, é... Armani, sei lá, eles sei lá, um centro cultural Armani, alguma coisa em Milano. E aí a ideia era o seguinte... Prada. Você colocou... Oi? Instituto Prada. Prada, esse aí, Prada. Você colocava um, um óculos virtual, né? E aí nesse óculos virtual você andava por uma sala e você via imigrantes mexicanos caminhando pelo deserto americano e eles iam te contando a história do quanto eles estavam com sede, do quanto eles estavam com fome. Então dali chegava os helicópteros. Era uma coisa incrível. Era incrível. E aí você olhava do lado de fora aquelas pessoas bem vestidas, cheirosas, bem alimentadas, andando, né, assim, pelo pela sala com um óculos virtual. E elas tiravam os óculos virtuais delas e elas estavam emocionadas. Emocionadas, genuinamente emocionadas. Algumas até chorando. E eu achei aquilo incrível. Mas aí eu pensei assim comigo, falei: "Caralho, que merda é isso aqui?" Porque na verdade, na verdade, Todo mundo sabe que um imigrante mexicano tentando atravessar o deserto americano, desculpa, né, tá fudido. Que é uma merda. Você vai se ferrar. Você vai passar fome. Você vai... Todo mundo sabe disso. Quem que não sabe disso? Quem será? Será que tem alguém no mundo que não saiba disso, né? Eu falei, o que está faltando aqui? Não é essas pessoas bem nutridas, bem vestidas, né bem educadas saberem que cruzar o deserto a pé é, é uma roubada. O que nós temos o quem, quem nunca vai ter acesso de verdade aqui são aqueles mexicanos, são eles que nunca vão saber e provavelmente não sabem, como o instituto Prada é são eles que não fazem absolutamente nenhuma ideia do que viver no mundo em que você tenha um instituto prada seja eu fico pensando qual mãe né assim mãe uma mãe hoje que vai dar a luz do, no hospital privado mais fantástico do universo sei lá né essa mãe eu acho que ela deve saber. Que dar a luz no hospital da Somália, né? Deve ser horrível. É a mãe da Somália que não tem absolutamente ideia do que dar a luz no hospital, como o Albert Einstein, seja. Então, assim, eu penso assim: se nós formos falar, é aí eu não sei quem falou de, de arte libertadora, eu acho que foi o Renan, e tal, e, liber, e, e, e liberdade é algo que dói, que machuca, liberdade fere, né? Talvez o Libertador fosse não entregar óculos virtuais para a burguesia italiana de Milano, mas entregar óculos virtuais para os, os mexicanos atravessar o deserto. Falar assim: Olha, é o seguinte, você vai atravessar o deserto, você sabe que é roubada, mas aqui ó, isso aqui virtualmente vai, vai, vai fazer você achar que você está caminhando pelo Instituto Prada de Milano. Só para facilitar a tua vida, ou chegar para uma mãe na Somália, falar assim, olha, o teu filho ele não vai nascer nesse lugar sujo, ele não vai nascer e se ele morrer ele não vai estar tá morrendo de forma suja no, no, com mosquitos sobre ele, ele vai morrer no, no, no Albert Einstein e você vai ver isso, sabe? Talvez Libertador seja ah, talvez a arte libertadora seja aquela que machuque a esse ponto, sabe? Agora, quem é que tem coragem de, de machucar assim? Será que é? Será que faz sentido machucar alguém dessa forma? Mais do que elas já estão machucadas, porque no final das contas, e aí a gente estava falando sobre protagonismo também antes um pouco atrás, tornou-se que até até a experiência mais horrorosa, mais desumana, em que algumas pessoas são submetidas se transformou, se, se transformou em algo acessível para a burguesia, sabe? Que a burguesia pode vestir agora ah, agora, ah, então assim, ah, eu já sei como é que atravessar o deserto, uh, cansei, fuck off, você sabe? Não, você não sabe, meu amigo, de verdade. Você sabe aqui, mas você não sabe aqui. E, e não saber aqui não é saber, né? Então, é como se, por exemplo, agora eu fizesse um experimento absurdo. Ah, vamos fazer o seguinte, vamos vestir todos os brancos, colocar um óculos virtual, onde eles se olhem para os seus próprios braços e vejam um braço negro, e aí a gente coloca um peso qualquer no pescoço deles, com eles deitados no chão, para eles, por um acaso, saberem como é ser você praticamente morrer, com um policial racista tirando a tua vida para depois eu falar assim ah tá bom agora eu sei como é ser negro sacou não cara não é sabe não é virtual não é virtual a questão é assim eu não posso virtualizar tudo então assim eu não sei se as minhas fotografias no final das contas elas podem não estar tá num óculos virtual, mas que elas não sejam no final das contas uma grande uma grande cortina de, de que se transforma em algo virtual para as pessoas. Que a gente, ó, vamos supor a gente está contando hoje, eu não sei quantos mil, quantas mil pessoas morreram hoje, mil e tantas pessoas. Eu vou lá e tento individualizar isso com a senhora Joana que morreu, né, sem conseguir respirar. Será será que essa senhora Joana, com essa fotografada pelo André Leon, que não sei o quê, que, que ganhou um puta prêmio não sei aonde Pra quê, cara? Sabe? Pra quê? Pra que daí de repente uma pessoa com uma, com um telefone na mão acha, ah, eu também quero ser igual a André Leon, deixa eu fotografar o cara aqui morrendo. Uhu. Não, sabe? Eu é que tenho que carregar a minha culpa disso. A minha responsabilidade disso, sacou? O indivíduo, se ele vê uma pessoa morrendo, porra, pula no pescoço do policial, eu não sei. Sabe? Se revolte. Aí fica assim, não, manifestações pacíficas, manifesta... que paci... onde que tá pacífico? Aonde que tá pacífico, pelo amor de Deus? Aonde que tá essa, paci... essa, essa passividade? Talvez lá no Albert Einstein, e eu acho a tua pergunta fantástica, porque ela, ela me provoca. Porque eu, como eu disse, não, não, né? Enfim. Né? Talvez lá no Albert Einstein tenha essa paz toda. Mas assim, a gente não tá vivendo nesse mundo virtual do Albert Einstein. Não. Então é isso, eu acho. É na porrada. É na porrada. Boa. Boa, é na boa, boa, boa. é na porrada? É. Olha, alguma questão? Saideira para gente fechar? Alguém que não, não perguntou ainda, queira fazer uma saideira? Tá bom. O André, tá. eu também estou bebendo uma Heineken. Oh, a Lúcia. Ah! <laughs> Oh, a Lúcia é trovão, viu? É trovão a Lúcia, uau! Ó, oh, precisa conhecer essa mulher, viu, André? É... é maravilhosa, amiga da Cíntia também. Cíntia ah, conhece não, ah, isso aí, né? Assim... Olha, a Cíntia, pra quem não conhece a Cíntia, a Cíntia é, meu, é foda. É uma das mulheres, do ser... um dos seres humanos mais fodas do mundo, assim. Ela é, ela é foda. Oh, André, queria te agradecer para valer. Hoje, hoje foi uma conversa. Bom, tiveram várias questões, né? Tuas fotos que, que deram essa sacudida no início. Eu fiz. Eu... Você me mandou uma, uma série de, de imagens, eu fiz ali alguma seleção e fiquei muito tocado por elas. Mas foi uma conversa que foi especialmente invadida por canalhas hoje, por fascistas, covardes, né? Eu. E que ali no começo tentando remover esses canalhas, porque por mais que você diga, não, deixa esses idiotas aí, é. esses, esses merdas, estão querendo ganhar espaço e com eles não tem conversa. É, é isso, né? Na, na virtualidade tem coragem de se apresentar aqui. É. Agora, enquanto se apresentar diante de nós, não tem, não tem conversa com o fascista, né? Como uma certa autora. Eu não preciso da aprovação deles, sabe? Se, por exemplo, assim, se eu for se um imbecil. Eu estava vindo para o Brasil agora, né, que eu estava na, na Itália, e eu, quando estou no aeroporto, eu, eu detesto o aeroporto, cara. Se tem uma, assim, uma, um, uma sensação. Para mim, aeroporto me dá a sensação de cueca suja, sabe? É um lugar horrível. É horrível. Né? É um lugar horrível para mim. Eu detesto o aeroporto. E sempre estou muito quieto em aeroporto, irritado. eu estava lá na fila para pegar o avião, e aí. Tinha uma senhora na minha frente, uma fila toda desorganizada, mas afinal estava lá. E aí, o, uma senhora virou conversando com outro, um outro casal na minha frente e falou: Olha, eu vou chegar no Brasil e vou ficar 14 dias em isolamento. Gostaria de ver meus netinhos, mas não vou ver, não. Estou né? morrendo de saudade deles, mas não vou ver. E aí, um cara virou assim: Não, senhora, não tem problema, não. Pode ver, sim. Porque eu fiquei sabendo, eu tenho vários amigos médicos que me disseram que essa doença ela só se transmite com pessoa suja. Por isso que lá no norte do Brasil tem tanta gente morrendo, por isso que nas periferias tem tanta gente morrendo. Aí eu não aguentei, cara, eu tive que entrar e assim: o senhor é um burro, sabe? E eu tenho esse costume de chamar as pessoas de senhor, né? Eu falei: o senhor é um burro, seu burro. É igual as pessoas em Brescia, no norte da Itália, que eu aonde eu fui, que é a cidade mais rica da Itália. Eu falei: exato, a burguesia de brecha é suja, tá certo, mas não, né, assim, eles se lavam, pelo menos, sabe, ou, por exemplo, Nova York, ou Londres, o senhor tá correto, seu burro, e o cara falou assim, eu não tô entendendo o que o senhor tá me dizendo, falou, ah, eu explico pro senhor, o senhor é um burro, que só fala bobagem, está tá falando bobagem, o senhor é um preconceituoso, imbecil, e assim, né, o senhor entendeu essa parte? Agora, o que é que eu né, escrevo pro senhor? Eu escrevo também, né, porque assim, cara, tá horrível essa situação, tem que chegar num ponto e falar assim: o seu burro parou, seu burro. Pelo menos burro, né? É. Porra, mas valeuzão. Obrigado a todos e todos que esteve presente aí. Obrigado de, demais a você, André. Parceirão. E é, vamos. Não. Uma hora a gente se, se vê para beber essa é. Heineken junto aí. Obrigado a todos vocês aí. Fico, fico lisonjeado mesmo e. É, vamos, vamos lá. Precisando de gente com. Pra fechado esse momento.